Em 2014, a Dior estava lançando uma obra de arte que ia ficar nos anais da história da perfumaria. O melhor perfume da linha Dior Homme. Eu estou falando do Dior Homme Parfum. E você vai ver essa resenha comigo em instantes. Olha, há mais de 10 anos falando sobre a perfumaria de nicho, tendo o primeiro e o maior canal da perfumaria de nicho no Brasil há mais de 10 anos, tá? Testei mais de 1.500 fragrâncias da perfumaria de nicho, desde um simples Mancera, desde um simples Montale, até marcas mais renomadas como Cherjoff e até marcas também extremamente restritas como Alison Odoine, Botticoff, Aurelia de Doré e outras fragrâncias, tá? Marcas extremamente desconhecidas até mesmo no mercado mundial, eu testei no meu canal, tá? Com mais de 1.500 testes, hoje eu falo para você que eu vim trazer o curso Descomplicando o Nicho. Um curso onde você vai aprender de uma maneira sucinta, objetiva, rápida, tudo sobre a perfumaria de nicho. Os 10 anos de conhecimentos, os 10 anos de testes, os 10 anos de estudos profundos na perfumaria de nicho, eu vou passar para você de uma maneira otimizada, de uma maneira sucinta, de uma maneira objetiva, tá? E você adquirindo agora, nesse exato momento, o curso Descomplicando o Nicho, você ganha grátis um e-book sobre a perfumaria de nicho. Esse conteúdo desse e-book está incrível. Se você adquirir o curso Descomplicando o Nicho, gratuitamente você recebe o e-book. O e-book Alta Perfumaria do Cheiro, tá? Que é um e-book incrível, que tem lá pedaços também do meu livro que eu vou lançar em breve, depoimentos inéditos, informações inéditas que eu jamais falei no meu canal ou em outro veículo de informação. Depois de tantos esses anos trabalhando em prol da comunidade da perfumaria, trabalhando em prol da perfumaria de nicho, da comunidade de perfumes, hoje eu entrego a vocês e dê a minha confiança de adquirir este curso maravilhoso, incrível, que você vai aprender muito, eu garanto, sobre a perfumaria de nicho. O curso Descomplicando Nicho, tudo sobre a perfumaria de nicho. Vou deixar o link na descrição aqui para você adquirir esse super lançamento do curso Descomplicando Nicho. Muito obrigado por você estar assistindo esse vídeo. Um abraço perfumado. Tchau, tchau. Olá, senhores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu trago o review de Dior Homme Parfum, um dos melhores perfumes já lançados no mundo, nessa categoria da perfumaria importada, claro, tá? E o melhor da linha Dior Homme, tá? Mas antes de entrar nessa resenha, por favor, se inscreva no canal, deixa o like, aperta o sino para receber as notificações, vídeos todos os dias por aqui. E por incrível que pareça, difícil de achar, mas no site da parceira tem algumas unidades disponíveis dessa versão de 2014. Tá aqui, Dior Homme Parfum. Então, corre lá, adquire o seu por um preço não esfolável, meu querido. Por um preço não esfolável, um preço justo, porque isso é uma obra de arte. Difícil de encontrar no Brasil, mas eu curo a sua dor. Tá aqui, ó. Corre lá e adquira o seu rapidamente, antes que esgote no site do nosso patrocinador. Bom, então vamos lá, vamos falar sobre essa maravilha, vou mostrar a apresentação da caixa, depois a apresentação em detalhes do frasco. Estou aqui com o meu auxiliar, o meu amigão camarada que está aqui, e ele está me ajudando. Vamos falar sobre a apresentação do frasco. Está aí, Christian Dior, perfumista por trás, François Demarchi, tá? Tá aí a apresentação, uma caixa muito bonita, tá? Escrito Dior Homme Parfum, tá aí, tá? O melhor perfume da linha. E agora vamos à apresentação. Me ajude, meu querido, me ajude aqui. Olha que maravilha de perfume. Gente, o cheiro disso aqui, quem conhece sabe. Olha a apresentação do melhor, da melhor versão da linha Dior Homme. Dior Homme Parfum está aí. Você sabe que eu não estou falando bobeira, estou falando a realidade. Quem conhece esse perfume sabe do que eu estou falando, tá bom?
Aí, ó, tá aí, ó. Joe Homme, Parfum, perfume exclusivíssimo. E você vê a apresentação do frasco. A linda apresentação, incrível. Esse perfume aqui, ele é um perfume para um homem maduro, um perfume para um homem sofisticado. Porém, se você tem 25, 30 anos, você pode usar, mas tem que estar com o look, a altura desse perfume. As notas desse perfume tem ambrette, tem musk, tem resinas, tem oud, tem a íris, né, tradicional dessa linha, tá? E outros ingredientes que tornam essa fragrância incrível e agradabilíssima, tá? Aquele toque de íris muito, muito forte, aqui está controlado porque a íris cede espaço à nota chave dessa composição, que é o couro, queridão, que é o couro. O couro nessa fragrância é assim, épico, épico, tá? Um couro épico que tem por dado esse perfume. Então a íris, aquela íris muito tonificada com a maquiagem que tem na Joe Homme Intense, principalmente, aqui ela é amenizada, ela está lá, calma, ela está lá, mas o couro, ele é muito ressaltado. Isso aqui é uma obra prima, na minha opinião, isso aqui é uma coisa absurda. Você tem essa íris junto com o couro, que ela dança uma valsa junto com o couro, lembrando perfumes de nicho caríssimo, de 2, 3 mil reais, tá? Tá? De 2, 3 mil reais. Quando você borrifa essa fragrância, o toquezinho cítrico de laranja, só um lampejo, logo começa a vir a potente íris juntamente com as resinas, tá? Sândalo, ambreta, e o perfume, conforme ele vai abrindo, vai entrando nessa nota de couro, meio emborrachado, meio jaqueta de couro. Fica um meio termo, tá? Talvez um sofá perto da lareira, é o que? Um sofá de couro perto da lareira, é esse que eu sinto o cheiro desse perfume, tá? E esse couro, um couro emborrachado, um couro liso, tá? O desempenho aqui é astronômico, tá? É astronômico, com todo esse amparato do couro, da íris, das resinas dentro dessa fragrância, e conforme o perfume vai evoluindo, você sente esses ingredientes muito sofisticados, muito elegante, tá? De alguém dando uma impressão, vamos dizer assim, de um público seleto. Isso aqui é um perfume de nicho e um corpo design, na minha opinião, tá? O desempenho aqui é bestial, é astronômico. O perfume na minha pele projeta 5 horas de maneira ininterrupta, uma bomba mesmo. E a fixação é no mínimo 24 horas, tá? Incrível. Nota 10 de 10, o perfume perfeito. Para você adquirir essa fragrância, eu vou deixar um link na descrição do vídeo. Poucas unidades, Joe Homme Parfum, aquela edição de 2014. Não se esqueça de se inscrever no canal. Um abraço perfumado. Fui. Tchau, tchau.